então o Malafaia foi internado às pressas? O que a minha cabeça pensa? Dizem que hoje o inferno se alegra em festa. Fontes informam que Silas Malafaia deu peido de mestre. Foi de base. Foi de mão de notícias do mundo de lá. Foi de arrasta pra cima. Foi de comes e bebes. Foi de galocha pra praia. Foi de sininho. Foi de canela na mureta. Será que Silas Malafaia bateu as botas? Será que ele foi puzinfa? Bom, tenho certeza que você está curioso sobre esse assunto. Fica comigo até o final desse vídeo que você vai saber disso e outros detalhes a mais. Bora lá? Bora! Salve, salve, rapaziada! Belezinha com vocês? Eu sou seu irmão André Carpano e sejam mais do que bem-vindos a mais um vídeo deste canal. Espiem bem para essa peripécia. Agora há pouco estava navegando nas páginas da web e no top trend do Twitter me deparei com a hashtag Malafaia. Lógico que eu fui de imediato prestar atenção o que tinha acontecido e me deparei com um vídeo onde Silas Malafaia está dizendo a seguinte coisa. Rapaz, olha que tem já... Rapaz, como tem gente que deseja que eu morra, hein? Eita raça ruim, tô mais vivo do que nunca, rapaz. Deus tá comigo, ó. Tô aqui com meu genro indo pra igreja, ó. Tô vivo, vão ter que me aturar muito. Um abraço, Deus abençoe devido a vocês. Aí você me pergunta, por que que o Silas Malafaia tá com nome no top trend do Twitter, fez esse vídeo? Bom, vou ler aqui alguns tweets só para vocês terem ideia do que o povo está postando, aí depois eu volto aqui para explicar os mínimos detalhes. Participe da campanha Malafaia na cadeia. Malafaia, vá procurar uma... É isso que Malafaia, Macedo e outros líderes que pela sua sede de poder e dinheiro fizeram com a inocência da igreja. Como explicar cristãos orando por um tanque de guerra que só solta fumaça? Pastores do mal, chega! Malafaia internado. Desejo que ele receba em dobro tudo o que desejou pro Lula. Urgente. Infelizmente acaba de ser publicada em suas contas oficiais a notícia que o pastor Silas Malafaia segue bem de saúde e está vivo. Malafaia, o homem que cura todo mundo com reza, está internado num hospital para curar problemas intestinais? Bom, dentre tantos tweets, tem um aqui que me chama muito a atenção. O famigerado pastor do Lula fez aí uma postagem com algumas imagens que ele estava ao lado de um ministro do STF. E olha só o comentário que ele fez. Excelência, muito obrigado por ter sido queridão da democracia. Deus abençoe. Tem um tal de Malafaia que o senhor precisa dar uma atenção. Ministro, existem 7 milhões de evangélicos que oraram pelo senhor e não se venderam a Baal. Opa, peraí! O pastor Paulo Marcelo indicando a um ministro que deva ter uma atenção a Silas Malafaia? Eu acho muito estranho tudo isso. Bom, mas como dizia Jacques, vamos por partes. Primeiro, precisamos entender por que que foi difundida essa informação sobre a saúde de Silas Malafaia. Lembra daquele site que eu falei que é contratado para erguer ou derrubar reputações? Então, no último dia 27 de dezembro, olha só a notícia que ele trouxe. Exclusivo, pastor Silas Malafaia é internado. O líder da Assembleia de Deus, Vitória em Cristo, foi internado às pressas após apresentar problemas gastrointestinais. Aí, no resumo da matéria, ele explica que recebeu informações privilegiadas de ninguém menos Sóstenes Cavalcante, que deu a informação, segundo a esposa do próprio Silas Malafaia, teria pedido orações num grupo de irmãs do círculo de oração da igreja e ali se difundiu a informação. E ainda acrescenta que ele ficaria internado até a quinta-feira, 29 de dezembro. Inclusive, na data, 29 de dezembro, ele fez uma outra postagem no seu site. Pastor Silas Malafaia deve receber alta nessa quinta-feira, 29. O pastor está internado desde o início da semana.
Bom, agora que já entendemos que essa informação foi difundida por aquele site, precisamos esclarecer novamente uma coisa de suma importância. Vocês se recordam quando eu falei que existiam alguns sites tendenciosos que trabalhavam não só para levantar, mas derrubar reputações? Olha, por exemplo, existem algumas pessoas que apoiavam Bolsonaro e acabaram tendo complicações na justiça graças a matérias que foram publicadas em alguns sites. Não utilizaram a matéria como um indicativo de acusação, mas usaram as matérias como uma fonte, além de informação, mas de prova. E aquilo ali acabou resultando aí no bloqueio das contas de alguns empresários que apoiavam o Bolsonaro. E agora é visível, transparente e notório que existe uma tentativa por alguns outros sites de colocarem o mesmo tipo de acusação ou culpa diretamente em pastores, criando algumas informações e narrativas para que justamente venha ter algum tipo de bloqueio de conta ou quem sabe até a suspensão e fechamento da instituição, ou seja, a igreja. Fora o detalhe estranho que esse site tenta se aproximar das pessoas, não com o objetivo de ser amigo ou até mesmo de, sei lá, tentar fazer alguma matéria. O objetivo é coletar informações. Ele é um espião, alguém infiltrado. Porque particularmente quando eu vejo um pastor tirar uma foto com um ministro, nada contra tirar foto com o ministro, não vejo problema algum nisso. Cada um, se tiver oportunidade, quiser tirar foto, seja feliz. A questão é, a pessoa tira uma foto com o ministro e faz a postagem dizendo: tem um tal de Malafaia que o senhor precisa dar uma atenção. Opa! Pera aí, como assim? Não se esqueça que essa narrativa começou com uma notícia lá de um outro portal e agora está novamente se levantando com mais esse portal. Esse pastor aí, o Paulo Marcelo, fez uma outra menção também de uma coisa que a gente precisa dar uma devida atenção. Ele falou que os pastores estavam doutrinando as pessoas a fazerem uma oração pelo um tanque de guerra. Mas na imagem você percebe que as pessoas não estavam orando para idolatrar o tanque de guerra. Estavam ao redor do tanque fazendo a sua oração, que é uma outra coisa totalmente diferente. Não tem absolutamente nada a ver. Tanto é que você nota que tem pessoas que estão de costas pro tanque de guerra. A argumentação fajuta desse pastor acaba sendo uma coisa, olha, insustentável. Agora, ele distorcendo esse tipo de situação, fica subentendido nas suas palavras que o objetivo dele é derrubar pastores que não têm o mesmo viés político ou então que não concordam com a sua teologia que ele quer implantar nas igrejas pentecostais e neopentecostais. Bom, mas aqui encerra a minha humilde opinião. E eu quero saber o que você pensa sobre esse assunto. Será que o André Carpano tem razão em algum ponto? Ou estou viajando na Marinésia? Obrigado mais uma vez a atenção e o carinho pelo baixinho. Um forte abraço, até um próximo vídeo. Fui!